qué lindo. Miren, aquí está el vicio. Tá um vento absurdo e aquele globo prateado ali, ó, não se mexe. De vez em quando pisca uma luz ali, ó, apagou agora. Olha lá, a luz agora vai acender, ó. É um globo prateado perfeito. Meu Deus do céu. Olha lá, de vez em quando acende, ó. Um pontinho prateado que acende debaixo dele. Tô no máximo do zoom aqui. Tô filmando um 15 Pro Max. Tá com 9x de zoom aqui. Olha lá, apaga a luz. E ventando muito que tá. Ele, ó, tá vendo, ó? These days is called UFO cloud. Can you guys see it? I'm just wondering. That thing is, it's like, dude, the mountains look like speed bumps compared to it. Anyways, just saying, you guys, guess what? You guys are gonna trip when you find out what's inside of them clouds.